colocar um skate embaixo, precisava ter rodinha, precisava ter gaveta. E aí, eu e a Amanda, a gente pegou todos os desenhos, todas as ideias de vocês. E a gente levou para um marceneiro. E ele conseguiu montar esse carrinho de elementos pra gente. É o tamanho de um boi. É muito grande, não é, Léo? Onde que a gente vai colocar então? Aí. Heloísa, você já viu a gaveta? Olha a gaveta. Abre a gaveta do lado de cá. Vem cá, Heloísa. Vê o que tem dentro da gaveta. Se combina com o que você separou.